没关系，天空越黑，星星越亮，我也满身长，没能成为自己的月亮。等我攒够了六便士，Enquanto isso, nós vamos andar um pouco. Vamos! Vamos pro parquinho! Eu sei uma maneira mais rápida de ir. Por aqui, ó. Maneira mais rápida que tem. Eu também tenho esses carrinhos pequenos. Bubicar, né? Nome é o mãe por aqui. A maneira mais rápida é por aqui. Quanto mais rápido, nossa, tá frio, hein? Não, não sabia. Muito escorregadinho. Oh, dá isso, rapidinho, rapidinho. Vamos descer no escorredor. Ui! Ui! Uhul! De novo. Vamos subir. Acabei de levar outro choque. Meu Deus! Quantos choques eu preciso tomar hoje? Vamos nessa lá.
Brasil. So his father is Chinese.